takeoverzinho. Como é que vai ser o rolê hoje, Barricudo? Dois. Barricudo, seu pai, cara. Ei, mano, tá pronto pra ver os carros rodar ou nada? Tô morto, mano. O homem tá 3 dias virado já, mano. Tá parecendo um MC Ives. Tá doido. O bichão vem rodado, meu. Ó. Aí, rapaz, bom. Você vem mesmo? Não tava acreditando, não. Olha o barulhento. Olha a felicidade do garoto lá dentro do carro. Rapaz, né? Te escutou de longe, ó. Bora. Tamo atrasado. Não, tira sua caminhonete pra estacionar então, ué. Você é besta. É mesmo? Pera aí, deixa, tira a caminhonete. Cabeça de rola. Começa a acostumar a dirigir só carro baixo. Vai bater a caminhonete. Nossa, que marcha de quem, velho? Quebrado. A minha tá mais inteira das três. Do Vaguinho e da do Flavinho. A minha tá mais inteira. Que boa é essa? Moleque baitou, velho. Que é dela? Ai, buraco. Olha o buraco. Olha o buraco. Vai pra esquerda já. Bora. Chegando no primeiro local. Aí, os homens já tá aí, mano. Fala aí, Dom. Faz a introdução aí do vídeo. Se inscreve no canal, deixa o like. É nóis mesmo, vagabundo. Começou mais um vídeo aí, Dom. Fala aí. Começando mais um vídeo aí, ó. Pesado, mano. No Lava House. São 11h11, pra você ver como é que é as coisas. 11h11. Fala aí, Dom. O que vai rolar hoje? Ah, aquele modelo, né? Olha lá, os caras jogam gol, comendo do Raul, velho. Caralho, os caras tá meio ralmo, mano. Eita porra, filho. Eita porra. Susto, velho. Já vindo pro outro local. Mandou vai pra 25 minutos. Olha o tanto de carro na nossa frente. Pra trás lá também. Tá lotado, mano. Lotado. Lotado o bagulho. Tá louco. O pessoal já tá descendo lá, velho. Aqui peguei um burgerzão. Mas tá brocado, alguém. Porra. Olha lá, o caminhão. É que o baconeiro aí no. Pai, eu tô tão ruim que eu pedi um sanduíche que nem era aqui, era. Agora vai ser very crazy, very crazy. Olha lá, aquele lá também roda. Paramos lá atrás, já, filho. Foda-se. Arrocha o pateco. Nossa, tem gente pra porra, filho. Vixe, mano. Yeah.
A família, não dá nem pra nem pra descrever. Mano, se liga, velho. Vem cá pegar meu carro, mano. Olha lá o tanto de gente, velho. Que isso, mano. Puta que pariu, velho. Olha isso, mano. O bagulho tá louco, velho. Olha, foguete. Tá, desce. A polícia. Nossa, olha o tanto de gente espalhando, filho. Caralho, filho, olha o tanto de gente. Que isso? Esse cara vazou, filho, olha, parece um formiga, mano. Caralho, parceiro. Mano, olha o tanto de gente, velho, esse povo correu ainda. Bora. Caralho, velho, que tanto de gente, mano. Mano, que tanto de gente. O bagulho tá louco demais, filho. Eu já vi uns três carros batendo ali, filho. Olha, os caras tão indo com outra mão, parça. Fechou todo mundo ali. Fechou todo mundo lá. Fechou não, tem cara passando. Fechou, velho. Ó, foi duas, hein? Fechar, irmão. Entrar aqui no sinal, velho. Vai fechar todo mundo. Pega pra direita. Foi atrás dele. Ó. Pega não, Godot. Nossa! Bora, Thais, Pega não, irmão. Caralho, mano. O cara vazou, filho. Vazou. Olha lá, os caras estão chutados, filho. Você acha que o cara vai parar? Mano, os caras de Alcabê vêm parar aqui, velho. Como assim, mano? Parei aqui pra acessar o carro. Olha a polícia de undercover aqui, ó. Igualzinho. Pega lá, pega um bagulho pra comer. Postinho aqui, ó. Olha lá, o estilo é em peso.
Mano, que location muito louco, Fabinho. O bagulho foi esquisito. Já parou os carros tudo, mano. Corre, Dougie, corre, Dougie. Nossa, o que vai rodar aqui? Que brabo. Chegamos, finalmente. Caralho, eu subi num poste aqui, velho. Viado! Viado! Menina, é viado! Tira esse cara daí, doido, desse bem, mano. Tô doido pra ver aqui, mas não dá pra ver nada. Olha lá! Onde que tá a hora de subir lá? Chega pra trás, aí três minutos rodando, ó. Nossa, você tá deslizando, filho, ó. Credo, ó. Tá bom, família. Aí, Doguinho. Tomou o capote. Tomou o capote. Nossa, bateu. Nossa. Ai, bateu. Nossa. Parceiro. Caralho, filho. Eita porra! Olha lá, mano, que doido! Os caras saíram do carro, filho! Ixi, ó, ó, ó! Nossa, filho! Bateu, parceiro, bateu, bateu, bateu! O pai viu! O pai viu! Polícia chegou, finalmente! Depois de 30 minutos, parceiro! Polícia chegou, não, pra sair daqui agora vai ser o desande! Olha, você tá doido! Correr, né? Correr, correr, correr! E vai! Mano, deu quebra, né? Nem tá indo deu quebra! Aí, família, aí chegamos em outro local aqui já! Chegamos em outro local! Fala aí, droguinha! Chegamos! Daquele jeito, Tex. Chovendo.
que tá rolando? Caralho, fi. Você viu, Dominha? Tá subindo, filho. O homem macaco. Vai cair, moço, se cair, é que... Família, já chegamos na próxima location. Parei aqui mesmo e foda-se, ó. O bagulho tá torrando, filho. O pai tá comendo e ninguém tá vendo. Nossa, quase, quase. Avenida principal, bota fé não, velho. Caralho, tio, os caras é doido mesmo. Porra, mano de Deus.
highway, parça. Ixi, mano, fecha na highway, tudo. Caralho, mano. Isso aqui é a avenida principal, mano. A avenida principal, parça, olha isso. Os caras é doido mesmo, mano. Eita peste, filho. Aí, filho, os caminhões, as avenidas. Mano, que isso, velho? Chegou, mano. Ou não, né? Nem sei, mano. Um monte de gente correndo, filho. Olha isso, parça. A polícia chegou e os caras não querem sair de lá, filho. Olha lá a polícia lá atrás. Como é que elas vão passar ali? É isso, família. Eu tô partindo pra casa aqui, mano. É madrugadaça, filho. Nossa senhora. É pra matar. Esses caras foi os caras que começou essa porra aqui no, em Atlanta, onde nós moramos. Os caras é pica, mano. Os caras é pica, pica mesmo. Vocês viram, mas fechou a porra da highway, mano. Mas estamos partindo pra casa agora. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal, deixa aquele like pra quem é novo aí. Tamo junto, é nóis sempre.